Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo bem curtinho. Então, por isso, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. E segue mesmo o canal do Nautilin Games, me ajuda a pegar 30 mil inscritos, que é a nova meta do canal. Basicamente, hoje eu consegui 4 cápsulas do MSI 2022 nos drops. Nesse vídeo, eu ia abrir essas 4 cápsulas, só que na hora que eu gravei, eu tive um problema no áudio. Então, vocês podem reparar que a minha voz está saindo, só que eu estou fazendo outra coisa no vídeo. Na prática, eu abri 4 cápsulas de esportes aí, como vocês podem ver, e eu consegui o ícone da Morgana, o emoji do Viego e 2 cápsulas vermelhas do MSI. Aí eu tô meio que narrando o vídeo para vocês porque eu tive problema com o áudio. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo do que você tá achando dos drops do MSI e quais recompensas você já ganhou. E se você gostou do meu vídeo, clica no curtir, se inscreve no canal e clica no sininho para não perder os próximos vídeos do canal. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu.